acho que foi um pouco do resumo, né, do que todos falaram, mas realmente muitos insights, muitas das palavras. O que eu anotei de coisa aqui, o que eu já liguei ontem para minha equipe, e agora até cheguei atrasado aqui, porque eu estava numa outra reunião, é muito, muito fruto do que a gente escutou ontem. Colocaram as pessoas para falar e o restante para ouvir. E vocês proporcionaram uma dinâmica de troca de experiência muito rica. Eu acho que isso agregou muito, né? Não fica um monólogo, né? Eu fico falando e um monte de gente escutando, anotando. Mas eu tenho uma dúvida, isso não acaba não interagindo. Achei que foi muito legal a dinâmica de trocar experiência, fazer os grupos, foi muito produtivo. Gostei bastante e acho que hoje vai ser melhor ainda, né? Porque aí a gente vai conhecendo mais as pessoas, vai destravando um pouquinho e vai avançando no processo aí.